E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje tá sensacional, galera, porque nós vamos em busca da caixa infectada. Olha isso aqui, ó, galera, tamo com o disquete aqui. Eu guardei o disquete aqui pra trazer pra vocês verem aí. Vamos entrar aqui, galera, enquanto tá entrando aqui, a gente vai trocando uma ideia aí. Quero desejar pra todo mundo um feliz ano novo, geral que apoiou o canal aí. Deu um plus no canal, galera, eu tô feliz demais, galera, muito feliz demais. Graças a vocês aí, valeu, muito obrigado mesmo. A amizade de vocês aí com o canal foi coisa de outro mundo, galera, outro mundo mesmo. Eu sou muito grato por tudo que vocês fizeram por mim nesse segundo semestre aí de 2017, cara. Muito grato mesmo. Muito obrigado e feliz ano novo para todos vocês, toda a família de vocês. E que 2018 seja melhor do que 2017 e todos os seus objetivos sejam realizados com sucesso. Valeu, galera. Muito obrigado de coração. Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar essa árvore de Natal aqui, galera. Eu não vou nem pedir o like de vocês hoje, tá, galera? Hoje eu não vou nem pedir o like. Vai ficar a critério de vocês. Vamos abrir essa árvore de Natal aqui, rapaz. Olha que parada é essa, moleque. Olha isso, que top, malandro. Caraca, pegamos, olha isso. Pegamos a K47, a mais top, cara, a mais top de todas. Que isso, vamos guardar aqui nesse caixote aqui, ó. Guardar nesse caixote aqui, beleza. Show. Combustível vou deixar aqui também, acho que não tô precisando de combustível, né, galera. Vamos lá, vamos lá. Vamos colocar aqui pra mim ver qual é a minha roupa. Pô, minha roupa é essa sinistrona aqui, cara, boladona. Vamos lá, vamos. Deixa eu ajeitar aqui. Deixa eu ajeitar aqui, botar a parada pra cá, bonitinho aqui. Galera, olha a minha. Cara, na moral, olha a minha base. Se você não viu o vídeo de ontem, o link vai ficar aqui na descrição. A Fortaleza 8, beleza? Olha isso que eu fiz, galera, na Fortaleza. Eu construí muita coisa aqui na Fortaleza, cara, muita coisa mesmo. Essa aqui é só uma palhinha pra vocês terem uma ideia do que eu fiz aqui, tá, galera? E aqui a gente precisa da. Aqui é a caixa infectada. Nós vamos lá buscar essa caixa infectada aqui. Mas a gente tem que matar esse lobo mau aqui que tá perturbando a gente. Vamos jogar ele pra cá pra não avacalhar aqui nossa porta aqui. Vamos comer logo essa carne dele aqui. Já ficamos full. Vamos buscar a nossa moto, né, galera? Vamos buscar a nossa moto. Beleza, show de bola. Aqui a gente pega a nossa motoca aqui. Vamos lá, botar um dirigir aqui. E vamos partir pro bunker. O bunker tá quase zerando, tá, galera? Eu ainda tenho que abrir as caixas do saguão. Tem que abrir as caixas do saguão. Daqui a pouco eu faço um vídeo abrindo as caixas do saguão, porque eu ainda tenho que procurar alguns cupom vermelho, porque não deu pra mim completar, tá, galera? Vamos lá, vamos clicar aqui, um correr aqui, rapidão. Vamos tuba, vamos pegar essa caixa infectada hoje, galera. Hoje, eu tenho fé que nós vamos pegar a caixa infectada hoje. Minha voz tá zoada, galera, porra. Dormi tarde pra caraca, mano. Só tomando um gelinho, né? Sou de maior, né, galera? Aí, pô, tubarão gosta de tomar uma cervejinha aí pra refrescar a mente, né? Porque também tubarão é filho de Deus, cara. Trabalhou demais no mês de dezembro, cara. Demais. Vocês viram que caiu aí a frequência de vídeo no canal, tá? Mas agora nós estamos firmão, firme e forte mesmo. Então vamos lá, galera. Vamos lá, vamos pegar logo essa coordenada aqui de boa aqui, galera. Pra gente poder ficar carne de pescoço. Nosso corpo tá caído ali. Enquanto a gente não morrer, ele vai ficar ali, filho. Só se eu morrer de novo lá dentro do bunker, aí some esse corpo aqui. Dá pra gente utilizar ele como cofre aqui também, tá? Mas é arriscado, porque no bunker a gente morre. Dentro de casa é de boa. Mas no bunker a gente morre, cara. Vamos ver aqui. Pá, beleza. Já limpamos tudo que tem direito aqui. Vamos ver aqui pra cá, ó, galera, ó. Ah, não. Já peguei os caixotes aqui, cara. A verdade é essa. Eu já peguei os caixotes. Tem uns paradinhos aqui, ó. Tem que esperar zerar o bunker pra poder pegar as paradas, tá, galera? Então, depois desse vídeo aqui, eu vou coletar essas paradas que eu já tinha esquecido, galera. Olha aí quanta coisa boa ia ficar pra trás. Não, tuba, não pode dar esse mole, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos no nosso camaradinho aqui, ó. Beleza, show. Falta pouco pra reputação nível 11, galera. Falta pouco. Não, disquete não é aqui, não, rapaz. Tubarão tá chapadão. Tubarão tá chapadão aí, ó. Agora sim, conseguimos a coordenada aqui. Vamos subir, vamos invadir lá com tudo lá. Vamos pegar o que é nosso. Vamos pegar a caixa infectada que é nossa. Beleza? Não sei nem se com essas armas aqui de fogo aqui, se vier a caixa infectada, dá pra pegar, cara. Agora eu tô na dúvida, valeu? É arma de. Arma branca, na verdade, não de fogo. Eu tinha que vir com a arma de fogo. Vamos meter o racha-cuca aqui. Vamos meter o racha-cuca. Racha-cuca é 45. E o facão é 30. Então vamos meter logo o racha-cuca aqui na cabeça deles. E vamos que vamos, galera. Vamos que vamos aí. Vamos procurar essa coordenada e vamos detonar. Galera, deixa no comentário que já pegou a caixa infectada. Rapaz, olha a quantidade de evento que apareceu aqui.
apareceu o vendedor. Olha, vou pegar essa caixa aqui do vendedor aqui pra gente poder fazer um vídeo top. Cara, vai vir um vídeo top aí do vendedor. Apareceu a caixinha de ajuda. O motoqueiro, rapaz, que isso? Vamos clicar aqui na coordenada aqui. Vamos embora botar um correio aqui. A Kefi tá começando o 2018 top, hein, compadre? Tá começando o 2018 top aí. Vamos ver se vem coisa boa pra gente, galera. Vamos ver se vem coisa boa pra gente aí. Vai demorar um pouquinho pra chegar, né? Olha isso, ó. 10 segundos ainda. Vamos lá, vamos com tudo. Vamos com tudo, galera. Vamos com tudo aqui. Beleza. Eu acho que a Kefi tinha que melhorar isso aqui, galera. Aquela parada daquela caixinha de. Aquela caixinha grátis, cara. Porra, só vem ouro, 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 ouro. Uma vez ou outra vem uma coisa legal. Tinha que, porra, botar tanque da moto ali. Tinha que botar várias paradas ali, né, galera? Mas vamos lá no miudinho aqui, ó. Vamos seguir aqui pela ribeiradinha. O esquema que a gente sempre fez, né, galera? O esquema que a gente sempre fez aqui, ó. Pela ribeiradinha. Aqui tem aquele. Acho que tem aquele que cospe, né, galera? Vamos lá no miudinho aqui, hein, galera? No miudinho pra gente poder ver qual vai ser. Vamos pegar a frutinha aqui, ó, garoto. Dá mais uma volta. Chegar na nossa moto, a gente já começa a invadir, tá? Porque aqui é. Aqui é mais tranquilo. Acho que a caixa infectada tava ali naquele zumbi ali, vocês viram? Parecia que ela tava ali. Mas de boa, vamos pegando as frutas que tem direito aqui, galera. E a gente já já começa a destruição total ali, ó. Já começa a destruição total logo no zumbi. Aí ele viu a gente. Brincadeira, tuba. Arranca, dando 3 de vida nossa. Toma, parceiro. Toma na cucuruco, toma. Quero ver arrancar o cucuruco dele. Cara, nem deixei levantar, cara. Nem deixei levantar. Já arranquei ele ali no meio ali. Vamos pegar esse candango aqui por trás aqui, ó, galera. E tem outro grandão ali, hein, galera. Não, não é grandão. É grandão, cara. Dois grandão aqui. Que isso? Beleza, vamos trocar aqui, parceiro. Vamos lá. Vamos lá. Nem deixa levantar, nem deixa levantar. Tá mais difícil aqui ele, hein. Toma. Tem de bom pra gente aqui? Corda, não quero. A caixa infectada tá ali, mas tem que pegar aquele cara ali por trás ali, galera. Não é caixa infectada, né? Eu acho que não é a caixa infectada. Mas vamos lá, vamos pegar eles por trás aqui, hein, galera. Vamos pegar de 40. E esse aqui é de 40. Olha isso. Moleque. Tem outros ali, ó. Porra, não é caixa infectada, galera. Sacanagem. Pô, como é que. Tem alguma dica aí, galera, pra poder pegar a caixa infectada? Diz aí, galera, se tem alguma dica aí. Beleza? Deixa no comentário de vocês aí se tem alguma dica pra poder pegar a caixa infectada. Toma, parceiro. Toma. Vamos lá, vamos lá. Pô, já tô com o banho ácido pronto, cara. Porra, tinha que vir a caixa infectada. Vamos dar um rolezinho aqui, galera. Um suspensezinho aí, ver se a gente tem mais zumbi pra matar. Se não tiver mais zumbi pra matar, eu vou matar. Eu vou pegar essa caixa infectada e vou farmar tudo que tem direito aqui, galera. Eu preciso de recurso aqui, ó. Pra poder dar uma farmada aqui, ó. Aqui tem aqueles. Tem só o. Toma, parceiro, toma. Vamos lá, vamos dar nesse aqui também. Aqui tinha que ter aqueles peru, né? Aqueles peru é top, né? Você bota pra assar, fica top demais, galera. Vamos abrir aqui a caixa aqui, galera, e vamos ver o que vem pra gente de bom, hein, galera. Vamos ver o que vem de bom pra gente. Eu quero a caixa infectada. Não sei como é que pegar a caixa infectada. Se tem algum truque aí, deixa no comentário aí, galera. Se tem algum truque, meu Deus do céu. Que caixa épica. Olha isso aí, galera. Uma bereta. Um circuito, uma AK, um motor, uma chave inglesa. Meu Deus do céu. Vamos jogar pra cá, jogar pra cá, jogar pra cá, jogar pra cá, jogar pra cá. Já vou equipar com a AK-47, cara. Já vou equipar com ela. Jogar essas paradinhas aqui. Essa aqui ajuda demais, tá, galera? O tubarão fazer a nossa fortaleza, hein? A gente fazer a nossa fortaleza aí, beleza. Vou comer essas frutinhas aqui todinha aqui. Vamos jogar lá. É. Se eu tivesse. Vindo com. Como é que se diz? Se eu tivesse vindo com. Esqueci. Esqueci o que eu ia falar. Tubarão tá doidão. Tubarão tá doidão ainda, galera. Tubarão tá doidão ainda. Vamos jogar pra cá. Vamos jogar pra cá o circuito. Vamos jogar a bereta pra cá. Vamos jogar a chave inglesa pra cá. Beleza. Vamos voltar lá. Vamos pegar tudo que tem direito lá, tá, galera? Vamos pegar tudo que tem direito lá. Beleza. Cadê, filhote? Pega aí, ó. Pega a calça, pega essa parada aí, essa daqui. Textura é essa? Galera, textura de fogo? Eu não tinha essa textura aqui não, galera. Olha isso, moleque. Textura de fogo. Moleque. Aí sim, galera. Aí sim, textura de fogo.
Mas a gente tem que botar as paradas pra cá pra gente poder farmar, né, galera? A gente tem que jogar as paradas pra lá. Como é que a gente vai farmar com as paradas aqui? Fala aí pra mim. Vamos comer aqui uma paradinha aqui, ó. Carne seca. Vamos jogar pra lá. Depois a gente pega as paradas aqui. Porra, tubarão tá cabeçudão, mané. Pega essas paradas aí pra lá, beleza. Equipar aqui. Não, vou deixar com a metraca. Vou jogar o... Vamos jogar pra lá, beleza. Textura de fogo, textura de fogo. Eu vou deixar aqui, galera. Textura de fogo, eu vou deixar aqui. Vou trocar a chave inglesa. Vai que eu morro aqui, galera. Vai que eu morro aqui. Vem um boot da VSS aqui e me mata, cara. Vamos trocar aqui. Não sei qual é. Vamos colocar aqui, beleza. Show. Aí sim, galera. Aí sim. Vou deixar no automático aqui o boneco farmando tudo. Galera, quero de novo desejar um feliz ano novo maravilhoso para vocês. 2018, 18, repleto de saúde e paz. Valeu, esse é o objetivo de vocês. Que vocês consigam cumprir o objetivo de vocês, tá, galera? E o sonho de vocês seja realizado. E muito obrigado por tudo que vocês fizeram pelo canal, tá, galera? Até quem foi contra as críticas construtivas, valeu? Tá, já ajudar demais o canal mesmo. Em 2018 eu conto com o apoio de vocês, força máxima, valeu? Posso contar com o apoio de vocês? Deixa assim, hashtag apoio, valeu? Que eu vou saber que você está assistindo o vídeo até agora e que eu vou poder contar com o apoio de vocês, valeu? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração, fui!